E aí, tudo certinho com vocês? Bom, por que que a vaca dá leite sendo que ela come capim? É, rapaziada, o negócio é bem diferente, é bem doido, é bem extremamente diferente, né, mano? Porque que. Mano, eu vi esse post no Instagram, eu falei, mano, eu preciso gravar um vídeo sobre isso, cara. É extremamente diferente, cara. É engraçado um pouco também, porque. Por que que a galinha. Por que que a vaca dá leite sendo que ela come capim? É, mano, eu vi várias coisas também e tal. É muito diferente, mano. Coloca nos comentários a sua opinião. Por que que a vaca dá leite sendo que ela come capim? Mano, eu vou falar minha opinião agora. Eu não sei, eu olhei esse post no Instagram e eu falei, cara, engraçado, mano, porque eu não sabia, mano, que existia assim, que era extremamente assim, né, mano? Então deixa o seu comentário aí e o seu like, fechou? Mas valeu, falou e fui.